só, olha como que tá ficando aqui, ó, nosso trabalho. Aqui vai ter, até na porta aqui, ó, vai ter ainda uma fileira de piso igual aquela lá, ó, o mesmo piso, de 60 por 1,20. Então vai ter mais uma fileira aqui, ó, até lá em cima. Daqui pra lá vai ser acabamento de massa corrida, beleza? Porque aqui vai ficar um guarda-roupa aqui, ó, tipo um closet. Então é um banheiro bem grande aí, ó. Aqui vai ter um box de fora a fora aqui, certo? É, ali vai ser o vaso sanitário e lá vai ser o chuveiro. E aqui vai ser a banheira, certo? Então vai ter uma banheira aí, ó. Aqui tem uma janelona bem grande. Aqui também tem outra, ó, que já é fora da área do box que vai ter aqui, né? Separando essa área que vai ser um closet da área de banheiro para lá. Beleza? Aqui é um piso 60 por 1,20 que eu tô sentando aqui, ó. E esse é um estilo rústico, ó, tá vendo? Com madeira à vista e forrinho de cedrinho. E olha aí como é que tá ficando. Show de bola, né, pessoal? Muito legal. Vai ter um nicho ali, ó, de 70 por 30 de tamanho. Certo? É, era pra ser um pouquinho maior, mas justo aqui tem uma coluna aqui, ó. Então não deu pra fazer maior aqui. E aqui é a área do chuveiro, né? Tem um ralo no canto. Aqui tem um rebaixo. Aqui tem o revestimento madeirado que combina aí com o estilo do banheiro aqui, ó. E é isso aí, meus amigos. Ali tem um ralo da área seca e aqui o vaso sanitário. E aqui é a banheira. Ela tá um pouco mais fundo aqui, né? A região onde vai ser a banheira, porque depois da banheira acabada tem que dar no máximo a altura do peitoril dessa janela aí, ó. Então foi preciso deixar mais baixo aqui para quando instalar a banheira, o limite máximo da altura dela ficasse na altura da janela lá. Depois dessa janela vai ter um vidro e vai ter um tipo de um filme aí na janela que vai impedir que quem tá lá fora enxergue aqui para dentro. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Segue aí nossos vídeos aí. Tô voltando a postar de novo uns vídeos para vocês. Então é isso aí, meus amigos. Um forte abraço. Fique com Deus. Até o próximo vídeo.